pra você. No final vai com 22 por 1. Just a última agressa pro ataque lá, Bulu. Olha lá, lá. Não perdeu mão. Não perdeu mão. Na play, bebê. Ronaldo. Chute. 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 Oi. Brá. Opa. Meus amigos. Uma coisa no corpo é bachacha. Já sabe no bachacha. No maxi, no maxi, no maxi, no maxi. Bachacha, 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 bachacha. Uou! Bomba! Sorte, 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 sorte. Abantu bashofe abantu eh abantu bashofe abantu eh what's up there sote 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 wo beko beko ba We'll be right back.